Segunda-feira, 26 de junho de 2023, vamos às nossas notícias de concursos abertos e previstos para você ver todas as oportunidades. Vou tomando aqui meu cafezinho e vamos lá. É só para você ver a fumacinha no canto do vídeo para não se assustar, tá? Bom. Vamos lá então, Vou ficar pequenininho. Todas essas informações em detalhes você encontra aqui no site próximosconcursos.com. Aí você vai aqui em News. E vamos ver o que? Notícias do dia, boatos de corredor, concursos populares, concurso da área de educação, tribunais, fiscal e controladoria, da parte do legislativo e policial e militar. Você vai sair daqui sabendo tudo. Se você está iniciando no mundo de concursos públicos, eu tenho duas dicas para você. Primeiro, eu vou pedir para você entender como é que funciona, como é que se estuda para concurso que é um pouquinho diferente, que é um aprendizado ativo, que é uma repetição espaçada, uma técnica Feynman, um palestra da memória, um método Pomodoro, são coisas que você precisa entender e eu te mando material grátis sobre isso, é só me pedir nos comentários. Segundo, você precisa ter um material de qualidade, se você quiser saber quais eu indico com um cupom de desconto de verdade, eu tô deixando o link aí na descrição. Vamos lá, hoje eu tô mais lento porque é segunda, tá pessoal? Mas vamos lá. Notícias do dia. Temos a Defensoria de Minas Gerais, com edital de 85 vagas para nível médio e superior. Guarda de Sorocaba, publicou edital. Prefeitura de Santanópolis do Igu... Aguapeí, São Paulo, também publicou. Tribunal de Contas do Distrito Federal, temos a Banca, é a Sebrasp. Prefeitura de Barra de Santa Rosa, Paraíba, Piguaçu Santa Catarina, Ant... Autônia, Paraná e a Piu na Santa Catarina. todos que o publicados publicado hoje as cidades me deram nome na língua, né? Mas vamos lá, boatos de corredor é que teremos um novo concurso da Anel, do BNDS, da Caixa, do Correio e da Transpetro. Por que, que eles estão aqui no boatos de corredor? Porque por enquanto não tem nada muito oficial nesses concursos. Estamos aí só com um zoom, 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 ok? Na área de concursos populares a gente tem o processo eletivo do IBAMA para 1.296 vagas. Banca escolhida, a gente tem o processo seletivo do IBGE, é a Selecom, e para diplomata é a Iades. Com comissão formada, isso é, tem um grupo de pessoas organizando esse concurso, temos a FUNAI, temos o SAD de Mato Grosso do Sul, Ministério das Relações Exteriores para outros cargos, não para diplomata, agente de trânsito de Fortaleza e agente rodoviário do DER do Distrito Federal. Autorizados aqui são basicamente concursos federais que já estão autorizados e vão sair nos próximos dias, dias, meses talvez, né? Temos o Fiscal do Trabalho, 900 vagas, eu digo, se você quer ir para a área fiscal, essa é a sua oportunidade, não se você tivesse eu se o, se o cargo fosse assim, me agradasse. Né? Se eu estivesse estudando para uma Receita Federal, eu olharia com carinho isso aqui, faria uma curva e depois voltaria para a Receita se não desse certo. <laughs> Temos o Agência Nacional de Mineração, temos o CAP, CNPq, DENIT, Friocruz, FNDE, ICMB, o INCRA, INEP, IMETRO, IMET, INPI, MAPA, com muita vaga, o MAPA, né? MEC, Ministério da Saúde, Ministério das Minas e Energias, Ministério do Meio Ambiente e o Ministério das Relações Exteriores. Outro que tem muita vaga aqui, para aí Fiocruz está com bastante vaga e o INCRA, né? O INCRA, para analista, engenheiro agrônico, está com muita vaga se você tem essa formação, analisa aí, vai ser um concurso mais fácil. Não vou dizer que é fácil, né? Solicitados é o seguinte: o órgão pediu, provavelmente vai ser o, o, o governo federal. está fazendo levas de autorizações, provavelmente vai ser nas próximas levas. Temos a ANA, NAC, Ansina, NS, ANTAC, NTT, a Anvisa, a Biblioteca Nacional, o Banco Central, Senzipan, SENEM, CVM, a PPGG, IBAM, IBGE, IBRAM, o INSS e o INSS, INSS. Pessoal, eu acho que eu vou fazer um, um vídeo específico. O zoom, zoom, zoom é que vai ser o concurso. Não sei ainda, porque acabamos de ter um grande concurso do NSS, mas tem um boato que vai ser o concurso. Então vamos conversar sobre isso durante a semana aí. Temos o IPEA também. Na área da educação, a gente tem a Secretaria de São Vicente, com o edital publicado. Temos com o Banco Escolhida a nova Iguaçu, RBO, do Amapá FGV. Comissão formada, a gente está com a Secretaria de Teresina, Palmas e do Ceará, autorizados Manaus e São Paulo. E vamos para a área de Tribunais e Defensorias, Procuradorias e tudo afim. Eu vou começar falando as PGMs que estão aí com o edital publicado, temos Uruaçu, São Vicente, Caxambu, Santo tomé das Letras, Araraquara e Santo André. Temos o TJ do Rio de Janeiro, com edital para juiz, publicado. Ministério Público de Rondônia com vagas para nível médio e superior. TJM de São Paulo também com vagas para nível médio superior. E temos a Defensoria de Minas Gerais, que é uma novidade, né? Temos vagas também para nível médio superior. Banca Escolhida, PGM do, PGE do Pará para procurador vai ser a Sebrasp, Ministério Público do Amazonas para promotor Sebrasp, Juiz do TST FGV, TRF3 Vunesp, TJ Sergipe para cartórios FGV, TJ Minas Gerais, MS Concurso, TJ MAPÁ para psicólogo e assistente social FGV, Defensoria do Rio de Janeiro para defensor FGV, de Rondônia para defensor também Sebraspe e o TRT 15 de São Paulo FCC. Como são formadas, a gente tem o STJ, temos os TJs do Acre, Paraíba, Mato Grosso para Juiz Pernambuco para Cartórios e Roraima. TRF do Rio de Janeiro, de Pernambuco e de Minas Gerais. Temos o Ministério Público do Mato Grosso do Sul, Piauí, Amazonas e Rio de Janeiro para cartórios. PGE de Sergipe para procurador, da Bahia para assistente e analista. Do Rio de Janeiro, a PGM e o TRT de Santa Catarina. Autorizados, temos a Defensoria do Paraná, a PGE de Roraima, TRT do Distrito Federal e Tocantins, PGE Rio Grande do Norte. TJ Amapá, TJ Goiás e Defensoria Pública da União e solicitados temos o Ministério da Justiça e o TSE e o TRE unificado, assim gente tão dizendo aí que vai sair esse ano ou talvez não, Estamos de olho né eu acho ainda que sai esse ano pelo menos o, o início dos procedimentos né agora minha área fiscal e controladoria, vários INSS desculpe INSS, vários ISS's Aí, ato falho, né, gente? Temos ISS de Ipuaçu, de São Paulo. sei aqui, ó, concursão, salarião para a cidade de São Paulo. Carrancas, Gaxupé, Gax, Guaxupé, Mato Rico, Doutor Pedrinho, Maracanã, Santo Antônio da Posse, São Lourenço, Rio de Janeiro também. Salarião, Rio de Janeiro, né? Banco escolhido, a gente tem o TCE de São Paulo, vai ser FGV. E do Distrito Federal, o Tribunal de Contas é a Sebrasp. Como são formados os TCEs do Paraná, Bahia, Mato Grosso do Sul e Espírito Santo, CGM de Fortaleza, as Secretarias da Fazenda do Mato Grosso do Sul, Paraná, Mato Grosso, Controladorias do Estado de Roraima e Rio de Janeiro. Autorizados temos a CGE de São Paulo, Secretaria do Acre do Rio de Janeiro, aqui é o Estado, né? Esse aqui tá demorando para sair, né? Já faz tempo que tá autorizado, e o ISS Goiânia. Legislativo, com banco escolhido, a gente tem a Assembleia Legislativa de Roraima, vai ser a Vunesp. Com comissão formadas a gente tem do Espírito Santo Rio Grande do Sul e Câmara dos Deputados, e autorizados temos Rondônia, Pernambuco e Paraná. E por fim, policiais e militares, é a última, nossa última análise aqui, né? Temos o ITA, Marinha, SFSEX. Temos Bombeiros do Paraná com vagas para nível médio, Polícia Penal do Acre, PM do Rio de Janeiro, PM do Paraná com vagas para nível médio também, PM do Rio de Janeiro com vagas para nível médio, aqui ó. PM do Rio de Janeiro tem para médicos e tem para soldados, soldado que é nível médio. PM do Acre, PM de São Paulo, com vagas para nível médio superior, concursão com muitas vagas. Fiz um vídeo sobre ele, se você quiser dar uma olhadinha, ou clica aqui, ó. Você vai lá no site próximosconcursos.com, estou deixando a descrição, você tem acesso ao vídeo, tá aqui, ó, o vídeo. Bom, com a escolhida, a gente tem o Sejus do Espírito Santo, a IBAD, prevista 600 vagas, é muita vaga, né? Polícia Civil de Pernambuco, PM do Amapá FGV, PM do Rio Grande do Norte BFC, Bombeiros do Amapá FGV, Bombeiros Santa Catarina com Suplan e Polícia Penal de São Paulo FGV. Com comissão formada, a gente tem a Brigada Militar do Rio Grande do Sul. Aí estão falando em 4 mil vagas, vamos ver, né? IGP do Rio Grande do Sul, Polícia Civil de Santa Catarina, Tocantins, Piauí, São Paulo, PM do Tocantins, Roraima, Paraíba, Polícia Penal da Bahia, do Tocantins, do Rio Grande do Norte. Autorizados temos Bombeiro do Rio de Janeiro, Maranhão, Distrito Federal. PM do Pernambuco, de Pernambuco, do Rio de Janeiro, Polícia Civil do Distrito Federal, Polícia Penal do Ceará e Politec Pernambuco. E por fim a gente tem solicitado aí a Polícia Federal para Administrativo e a Polícia Rodoviária Federal para Policial e Administrativo, né? E tem outros aqui na PF também. Essas são as notícias de hoje, espero ter te ajudado. Uma boa semana, o que precisar, só chamar. Abração e sucesso!